Sejam todos bem-vindos, que a paz, que a tranquilidade sejam a chama viva no teu coração. Que cada um de vocês que gostam do meu trabalho, eu peço que se inscrevam, curtam, comentem, compartilhem e não esqueça, se você gostou dessa mensagem, compartilhe ela com outro alguém. Fique comigo até o final dessa leitura, porque o que eu vou revelar pode transformar completamente a maneira como você vê uma situação. E além disso, ao assistir até o fim, você estará apoiando o nosso canal e ajudando a trazer mais vídeos como este, para continuar ajudando e guiando outras pessoas em novas jornadas de descobertas. Sagitário, iniciamos a sua leitura com a energia do 3 de copas. Me parece que tem uma fase alegre que não está voltando, ou que está distante. Está em um distanciamento inicial. 5 de ouros. Estamos falando sobre uma sensação que está beirando ao início de um afastamento. Pode não ser apenas físico, mas também emocional. E olha, essa rainha de espadas já mostra que tem informações adulteradas aqui. Que alguém que está com você tomou isso como verdade. Diretamente. Uma pessoa que era para ter um voto de confiança seu, carta da aliança do baralho cigano, escolheu acreditar em rumores dessa rainha de espadas. Decidiu acreditar em histórias contadas, pré-fabricadas. É nítido isso que está acontecendo aqui na sua leitura. Havia muitos rumores aqui, muitas intenções duvidosas, o que só fez agravar e piorar uma situação. Nós temos aqui influência de palavras venenosas. Quem transmitiu aqui informação tinha uma língua muito afiada e nem um pouco de vergonha na cara para falar sobre você. Pessoas carregam aqui um veneno, usam de formas distorcidas para criar um cenário que não refletia verdadeiramente a realidade. E essa pessoa que você está é muito fraca, porque mordeu exatamente essa isca. Caiu numa armadilha. E isso foi o maior erro. O maior erro dessa pessoa foi não questionar as fontes e simplesmente aceitar isso como verdade, o que foi dito como verdade absoluta por terceiras pessoas de fora da relação, em vez de investigar, em vez de vir até você. Então aqui tem pessoas que se deixaram levar como andarilhos por opiniões externas, seguiram um efeito manada. E agora, o que essa pessoa está tendo é vergonha. A vergonha que essa pessoa sente agora é só um reflexo do reconhecimento do erro cometido. Não se trata apenas de vergonha por ter acreditado em algo falso, mas também por ter traído a própria confiança em você, já que nós temos no centro da tua energia a carta da aliança,
Eu sinto sinceramente aqui uma quebra de aliança. Você quebrando essa carga energética. Rei de paus. Há um rompimento de certas cicatrizes aqui profundas. Porque essa aliança aqui, de alguma forma, foi violada. E é como se um juramento que alguém nunca fosse quebrar tua confiança aconteceu na primeira oportunidade que vieram falar abobrinha. Essa própria pessoa é a única responsável de criar um abismo que está sendo difícil de preencher as lacunas. E o 5 de ouros me mostra muito a vergonha que essa pessoa está tendo de você. A sensação de se sentir um andarilho, perdido, sem norte, sem direção. 5 de ouros, vagando por aí, sem rumo, sem lugar para ir, sem pertencer a nenhum lugar, porque não se dava conta das riquezas que tinha na própria mão, da felicidade que transbordava, 3 de copas, e não deu valor. Tem um estado interno de confusão, de arrependimento, onde eu sinto que essa pessoa específica está com a extrema dificuldade de encarar a própria autoimagem. Está com a dificuldade de olhar no espelho. Isso já representa a incapacidade dessa pessoa de aceitar os próprios atos, as próprias ações, que lá no fundo essa pessoa sabe que foi inconsequente, que foi moleque, que foi uma situação que acabou confrontando, a partir de agora, a própria consciência dele ou dela. Porque aqui nós temos uma vergonha intensa, o medo de enfrentar a realidade, a verdade nua e crua. E o medo não é apenas de você, mas da verdade em si. Porque essa pessoa teme o confronto com a realidade e o que isso pode revelar sobre as próprias falhas dela. Geralmente quem aponta o dedo é porque está apontando as próprias falhas. E aqui aparece essa distorção de realidade. Uma pessoa que escolhe ouvir fofocas, histórias, que não tem uma percepção da realidade com quem estava ao lado dela e molda uma realidade alterada e acredita em qualquer informação que chega. Cria uma realidade paralela, já sobe o sangue e aí age de uma forma impulsiva. Isso é o pior veneno, o veneno do julgamento alheio. E as pessoas que propagaram essas histórias, que destilaram esse veneno, que te julgaram, que manipularam informações, verão o caos se instalar nas próprias vidas. Porque não ache que quem planta a sementinha da discórdia fica passando despercebido. Uma hora o corretivo chega. Uma hora a fatura vem. E a fatura vem alta. Porque é exatamente esse objetivo maldoso que o universo vai se encarregar de voltar em forma de corretivo, na mesma intensidade, no mesmo modo operante. Aqui você está mantendo a sua ética, a sua qualidade intacta. Eu sinto que vocês não vão ignorar mais e muito menos passar a mão na cabeça dessa pessoa.
porque quebraram uma virtude, deram ouvidos e créditos a quem não merecia. E agora esse alguém está preso na saudade dos momentos alegres do 3 de copas. É um tempo que não volta. Tivesse pensado antes e não agido, colocando os pés pelas mãos, quem sabe isso poderia ter sido resolvido no estalar de dedos. Porém, alguém se permitiu entrar nessa história e deixou de lado os momentos alegres, as situações que vocês passaram juntos. Parece que estão sentindo a falta depois da burrada que fizeram. Depois que perceberam o que está sendo perdido e não sabem como retornar. Até porque esse caminho de retorno ele está interditado, está passando por obra, e essa pessoa não vai ter mais livre acesso. A culpa por ter acreditado nos outros é o arrependimento que essa pessoa não consegue colocar a cabeça no travesseiro e ter boas noites de sono. É por isso que eu disse que alguém anda como um andarilho, porque está perdendo a autoestima, porque está entrando num processo de tristeza profunda. Mas isso foi você que fez? Pelo contrário, a própria pessoa criou isso para ela. E ela sabe, lá no fundo, aonde se sente envergonhado, aonde pode ter falhado. E foi uma situação devastadora, onde o peso das palavras não ditas muitas vezes poderiam ter esclarecido certos impasses. Porém, essa pessoa optou por falar diretamente com seu lado impulsivo. E o silêncio aqui, a falta de reciprocidade, de comunicação, de empatia, só agravou, só aumentou ainda mais esse mal-entendido. Você está seguindo a voz da sua consciência e você não quer nunca mais passar por esse tipo de situação. Já a outra pessoa está presa no arrependimento que corrói a tranquilidade, que corrói o mental dessa pessoa. Agora estão se vendo de uma forma diferente, menos confiante, menos cheia de vitalidade, porque percebeu que tinha tudo nas mãos e jogou tudo isso para o alto. Estão com medo aqui de você. Está morrendo de medo porque sabe que não consegue mais nem te encarar olho no olho, porque essa pessoa sente vergonha de você por esse motivo. E essa credulidade teve um preço alto. A confiança depositada em terceiros custou caro e resultou na perda de alguém valioso, a relação com você. Gratidão, te aguardo no próximo momento para mais uma leitura.